integral de 5 sobre raiz de x. Existe isso, qualquer coisa parecida com isso, qualquer coisa similar com isso aqui? E, cosseno, seno, nada é parecido. X elevado, nada, nada. Só que se você sabe pré-cálculo, se você sabe matemática básica, você sabe que você pode transformar uma raiz em uma potência. Onde o 1, se está x elevado, se não tem nada no expoente do x, é porque é 1. E se essa raiz quadrada aqui é 2? Então eu transformei a raiz em potência, mas ainda não está do jeito que eu quero, né? Mas por que que não está? Porque na minha tabela tem x elevado a um número. O x está no numerador, não está no denominador, está no numerador. Então esse cara tem que subir para ficar no numerador. Ah, tá, professor. Então ele tem que subir. Então vai ficar 5x elevado a meio. Não, não vai ficar. Não vai. Porque tem que mudar o sinal do expoente. O expoente está positivo, ele vem para cá negativo. Integrei alguma coisa? Não integrei nada. Se eu fizer isso na minha prova, senhor, vou ganhar algum ponto? Nenhum. Senhor, mas o quê? Que eu fiz errado? Nada, fiz nada de errado. Só não resolvi o exercício ainda. Eu só preparei. Você está entendendo? Eu estou preparando para resolver o exercício. Não resolvi nada. A minha integral está aqui para eu resolver. Não resolvi nada. Não resolvi nada. Agora que eu vou resolver. Esse 5 está multiplicando. Eu faço o que com ele? Nada, nada. X elevado a menos meio. Vou integrar isso. Mantenho, olho na tabela, mantenho x. Somo 1 no expoente. Então vamos somar aqui, ó, menos meio mais 1. Eu vou fazer de uma forma mais prática aqui, sem ter que fazer o MMC nem nada, tá? Se eu devo 50 centavos lá na padoca do Manel, eu pago um real, ele me devolve quanto de troco? 50 centavos. Então dá meio positivo. Concorda não? De novo. Eu não tenho que somar 1 aqui? Não é menos meio? Então é menos meio mais 1. Devo, menos meio é dever 50 centavos pro Manel. Eu vou lá, dou um real pro Manel, falo, Manel, toma aqui um real. Ele fala, tá bom, toma 50 centavos de troco. Então ele me devolve meio. Beleza. Só que isso tem que vir aqui em cima e aqui embaixo. Volto a falar para você. Isso aqui é uma porcaria. Tem jeito mais fácil de fazer, mais direto, mais lindo, gostoso. Na maratona eu vou te ensinar um caminho muito mais rápido que você ficar somando isso aqui. Isso aqui é ruim, é ruim, é ruim, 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 muito ruim, muito, muito ruim, muito, muito. Isso aqui também é ruim, muito ruim. Por quê? Porque agora tem que passar para cima invertido. 1 sobre 2 passa invertido, 2 sobre 1 vezes x elevado a meio. 5 vezes 2, 10. X elevado a meio, dá para passar para a raiz? Dá. Raiz de x. Porque a gente tem uma frase para passar de raiz para potência, de potência para raiz, que é o seguinte. Ó. Quem está na sombra, vai para o sol. Quem está no sol, vai para a sombra. Deixa eu entender. Está debaixo do pauzinho, ele está na sombra. Ele foi para cima do pauzinho, ele foi para o sol. Então, quem estava na sombra, foi para o sol. E aqui, quem estava no sol... Estava fora do pauzinho, veio para a sombra. Mesma coisa. Quem está na sombra, quem está no sol, vai para a sombra. Aí, professor, mas eu não estou vendo nada. Tá bom, ele está aqui, ó. E quem está na sombra? Foi para o sol, está aqui. Mais C. Parabéns, isso é demais. Lembrando que se é uma raiz quadrada, eu não sou obrigado a ter o 2. Lembrando que se é x elevado a expoente 1, se é um número elevado a expoente 1, eu não sou obrigado a pôr expoente 1. Então, pode ficar assim também. Você é demais. Fantástico.